Oi, gente, tudo bom com vocês? Adivinha onde a gente chegou? Ó, estão conhecendo? Orquidário Binô, gente. Gente, eu não me canso de ver esse lago. Isso aqui é igual uma ilhazinha, ó. Olha que lindas as carpas. Enormes. Olha só o tamanho delas. Delícia, né? Então vamos lá, vamos ver o que tem lá no Binô de novidade. Bom, gente, chegamos aqui no Binô. Tem umas sapatinhas lindas. Olha que coisa linda, gente. Essa daqui é da folhinha pintada que eu tenho, R$ 80, tá? Ó, tá linda, linda. As minhas estão todas florindo também. Gente, olha que graça o arranjo que eles montaram com a Ficus, ó. Eu acho que é a Ficus elástica. E aqui o tostão, ó. Ficou lindo. E tem aquele bambuzinho japonês. Olha que coisa linda. Bambu da sorte, R$ 15 o vasinho. Ali embaixo tem algumas peperônias. Plantas carnívoras. Vamos ver quanto tá essa, gente. R$ 100 essa, ó. Deixa eu mostrar pra vocês do lado de cá. Ali, ó. R$ 100. Mas ela tá linda. Ai, as Wandas. Minha paixão, né? Outra carnívora aqui, olha. Essa aqui é daquela que eu tenho, ó. Aqui, gente, tem bastante cacto. Ai, meu Deus do Essa é linda, céu. né? Olha esses cactos que eu tenho deles. Eu vi. R$ 25, gente, olha. Tudo em floração. Olha só. Tá mesmo. Eles estão lindos. Linda, Eu acho que eu vou pegar esse aqui que já tá linda, linda. florindo aqui, ó. Tem essa hortilância aqui, ela é Linda. linda. Tem cada planta linda. Asplênio crispi. Ai, essa samambaia é muito bonitinha, gente. Essa daqui é Emina. Samambaia é Emina. Jiboia prata tá R$ 20. Samambaia Emina tá 25, olha. Elas são maravilhosas. Excelente aí pra decoração, né? Chifre de veado. Ai, dendô chilo combiano. Olha que linda. Eles estão vindo daqui. O meu já deu dendô chilo há muito tempo. Agora aqui eles estão, ó, saindo, né? Parte da oia. Deixa eu ver que oia é. Só dizer que é flor de cera, gente. Ah, tem que matar. Quem é essa? Ah, tem a bicolor aqui, olha, oia bicolor. Deixa eu ver quanto tá. R$ 40 o vaso da oia bicolor, tá? A outra oia comum deve estar o mesmo preço também, gente. Lourdes e Discolor, vamos ver quanto tá. R$ 40 o vaso da Lourdesia Discolor, gente. Ela é muito linda, a orquídea pipoca, mas eu acho ela muito, muito, muito chatinha de lidar, tá? Tem algumas begônias aqui, olha que linda. Pimentinhas. Olha esse vaso de begônia, gente, coisa mais linda. Vou ver quanto tá isso. Normalmente begônia não é cara não, ó. R$ 20. Esse vaso aqui, ó, cheio. Tá lindo. Vale a pena aí comprar, gente. Aérea, essa deve ser aérea eritamentosa. Eu acho que é isso. Aérea. E a xintoides, é isso mesmo. A minha já deu flor, já tá na segunda floração. Olha que coisa linda. Deixa eu ver se tá com preço aqui. Não tô vendo nenhum vasinho com preço. E tem essa alocácea menor, que tá, ó, R$ 35. Tá muito bonitinha também. Amarilis, R$ 20. Estão lotadas aqui já as florais, né? Ó, tão linda. Gipladenia. Aqui tem a vermelha e acho que a rosa.
Estão muito bonitinhas, lírios da paz. Essa daqui eu também tenho lá em casa. Tá linda, gente. Aqui, ó, Begônia Mari, R$50, ó. Muito, ai, não acredito. Olha o que eu achei. Palmeiras de Madagascar. Vou ter que levar, né? Gente, olha os bonsais de romã. Olha só o tamanhozinho. E já aqui, ó, com fruto. Olha a coisa mais linda. Ó, R$35. Mas tá lindo, lindo, lindo. O outro ainda tá maior ainda, ó. Que gracinha. Ali as amarelas. As bromélias, gente, essas bromélias são maravilhosas. Quero uma dessa aqui, olha. Guzmania. Denise Variegata. Essa tá linda. Muito bonita. Bromélia Guzmania, essa é diferente, gente, olha. Essa aqui tá R$30. E aí as orquídeas tradicionais que vocês já conhecem, né? Fal, R$70. Mini Fal, R$35. Ó, aquela lá é Mini Fal, mas é um pouco maior, R$50. Olha que linda, tá final de floração. Mas esse aqui é o Cataceto Susan Fuchs. Olha que lindo. Coloração bonita, né? Tá muito bonitinho, deixa eu ver se tem. Ó, R$120, gente. Mas tão lindos. Esse daqui, ó, cheio de botões pra abrir. Tem ali 4 botõezinhos pra abrir. Gente, olha esse imbigo, coisa linda. Só podia ter um restaurantezinho, né? Imagina, o pessoal vem pra cá. Né? Nossa. Café, pelo menos um café, né? Olha que lindo esse imbigo. Olha a cascata, que lindo, Fal cascata. Calanchões. Orquídea negra, gente, olha. Ela é bem miudinha aqui, ó. E ela dá essas florzinhas aqui. Tão lindas. E ela tá aqui, ó. Pau de barro. Olha, ó. Tá linda. Olha esse arranjo, que lindo, de cacto. Gente, não vou demorar. Só vim aqui com vocês pra vocês verem o que tinha de novidade. Então, já vou me despedindo, um grande beijo, fiquem com Deus e a gente se encontra aí no próximo vídeo, tá bom, gente?